Fala galera do Monstros na Linha, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo da nossa série de dicas. Esses vídeos serão soltos toda quarta-feira. No vídeo de hoje a gente vai falar sobre iscas de hélice. Aqui temos 4 modelos de iscas que já utilizamos em pescarias na Amazônia, então sabemos do resultado e do potencial de cada uma dessas iscas. Vamos trazer um pouco de cada uma para vocês, para ficar a critério de vocês qual isca vocês vão escolher para uma pescaria, seja por simples afeição a mais a um tipo, ou dependendo do quanto você gostaria de investir em uma isca. Todas elas trazem resultado, então fica a critério de cada um qual isca que acredita que vai ser melhor para a sua pescaria. A primeira isca que vamos abordar é a isca Rocket do Nelson Nakamura, das iscas Lucky. Essa isca tem um novo sistema que só ela tem nas iscas de hélice. Precisa de um pouco de força no começo para fazer isso, para mostrar, mas ela tem uma esfera dentro dela, funciona parecido com o sistema magnético da Brava. Essa esferinha fica presa num ímã aqui na ponta. Ela fica travada aqui, você viu que ela não desce. Quando você arremessa e você faz força para arremessar, essa esfera solta dela, vem aqui para o fundo e faz a isca cair assim na água. Então ela sempre vai cair numa posição onde ela já está pronta para ser trabalhada. Vai evitar aqueles arremessos que às vezes a isca cai assim, ou ela cai de algum outro modo que você precisa dar um toquinho, uma recolhidinha antes de começar o trabalho dela. Essa isca também tem uma barbela aqui na parte de baixo dela, que evita que a isca capote. O que é a isca capotar? O trabalho normal de uma isca de hélice é quando ela ser puxada, ela fazer assim, em linha reta na água, e a água fazer com que a sua hélice gire, jogando água para cima. Às vezes, quando você puxa, porque precisa de muita força para puxar, a isca de hélice vai capotar, ou seja, ela vai perder o rumo, ela não vai vir reta, ela vai tombar, ela vai fazer alguma coisa. Às vezes o peixe está seguindo sua isca e quando isso acontece, ele perde o interesse. Talvez você vá pegar no arremesso seguinte e às vezes o peixe vai embora. Então essa barbela diminui as chances disso acontecer. Isso faz com que fique muito mais prático. Você não desperdiça um arremesso muitas vezes porque a isca não capota. Outra isca que temos aqui é a Devassa da Yara. Essa isca já é puxada para um lado um pouco mais pesada, então você vai conseguir fazer um arremesso até talvez um pouco mais longo dela, porque é uma isca um pouco mais pesada. A garateia dela é um pouco maior do que a Rocket, é reforçada, aguenta o tranco do tucunaré-açu, assim como todas as outras, mas essa daqui, a garateia dela tem um algo a mais. Eu nunca vi uma garateia dessa abrir, nunca vi uma garateia dessa estourar. Já fui para a Amazônia 3 vezes, e dessa isca eu nunca vi o tucunaré escapar porque ele quebrou uma garateia. É uma isca que joga muita água para cima, é uma isca que tem o dom de erguer peixe grande. Se vocês já usaram, ou se vocês já viram vídeos, se vocês já tiveram na presença de gente que usou, vocês sabem, essa isca ergue muito peixe grande. Outra opção de isca é a Killer da CCM. Essa isca é de madeira, então ela é um pouco mais leve do que a Devassa, até que a própria Rocket, ela é um pouquinho mais leve. É uma isca mais parruda do que a Rocket, então ela se aparenta ao peixe como uma isca, um peixe maior. Também tem uma garateia muito forte. Por ser uma isca leve, fica muito fácil de puxar, joga muita água para cima. E a campeã das iscas de hélice, essa aqui é a famosa Hip Roller, da marca High Roller. Essa aqui é uma isca de 18 centímetros, ela também é de madeira, então apesar dela ser uma isca maior, ela é uma isca muito leve. Ela tem uma aerodinâmica diferente, como vocês podem ver. Ela tem a frente dela mais gorda, enquanto o final dela é mais fininho. Então ela facilita com que a água tenha essa passagem para chegar na hélice e girar. Essa isca, por ter 3 garateias, ela também facilita, tem mais espaço, mais lugar para o peixe se travar. Então é um ponto onde às vezes o pescador prefere optar por isso, mas é uma isca mais difícil de se achar. Poucas pessoas importavam essa isca para o Brasil, hoje em dia ela está sendo produzida no Brasil, mas ainda assim não tem distribuição para o Brasil inteiro. Em poucos lugares você acha essa isca para comprar. Outro ponto sobre a isca de hélice, gente, ela às vezes torce a linha, porque ela roda, né? Ela tem esse papel, ela vai rodar um pouco. Então o que acontece? A gente indica para vocês fazerem ou igual está aqui nessa devassa, de colocar um girador no próprio pitão da isca, ou colocar um snap com girador na hora de prender a isca na linha.
Isso vai fazer o quê? Vai fazer com que a linha torça menos. Não vai evitar que a linha torça totalmente, porque isso é quase impossível, mas vai impedir que a linha torça muito constantemente. Quando a linha se torce muito, ela fica mais fraca. Então, se você fizer desse jeito, a linha vai se torcer menos e tem menos chance de você perder seu troféu na hora que o tucunaré bater, porque a linha vai estar mais próxima da sua resistência máxima. Fechou, galera? Muito obrigado. Sigam o nosso canal no YouTube. Por favor, deixem um joinha, comentem o que vocês querem ver. Acione o sininho de notificações para vocês verem quando chega vídeo novo. Sigam a nossa página no Instagram também, eu vou deixar o arroba aqui embaixo para vocês verem. E lembrando, esses vídeos são postados toda quarta-feira à noite. Fechou, galera? Muito obrigado.